Enquanto alguns agridem, tem gente que se preocupa com os animais. Um cachorro foi resgatado ontem à tarde, depois de ficar 3 dias dentro de uma cisterna em Barbacena, no Campo das Vertentes. A fossa, que tem cerca de 7 metros de profundidade e estava seca, fica em um local conhecido como Beco José Santa Rosa, no bairro Santo Antônio. Os moradores perceberam o sofrimento do cãozinho e chamaram os bombeiros. Os militares desceram lá de rapel e não tiveram dificuldade para resgatar o cachorro, que estava muito fraco e com fome. Como não tinha dono, ele foi solto pelos bombeiros. Depois, os militares isolaram o local para evitar novas quedas. Corria-se também o risco de qualquer criança ou até um adulto, né, cair ele também. Olha lá o cachorrinho, tanta magrinha, tadinho. Ai, que dó. Tomara que ache um lar para ele, né, sofre tanto, tomara que alguém possa cuidar do cachorrinho aí, alguém possa dar uma alimentação para ele também.